Convoco o senhor vereador José Luiz Nunes para que faça verificação de presença. Estão presentes os seguintes vereadores: vereador Roberto Chagas, vereadora Amélia Naomi, vereador Juvenil Silvério, vereador Marcão da Academia, vereador Lino Bispo, vereador Dr. José Cláudio, vereador Marcelo Garcia, vereador Robertinho da Padaria, vereador Milton Vieira Filho, vereador Walter Hayashi, vereador Zé Luiz, vereador Júnior da Farmácia, vereador Fabião Zagueiro e vereador Roberto do Eleven. Não está saindo isso. Havendo número legal, sobre a proteção de Deus, lembrando que todo o poder emana do povo, declaro aberta a 27ª sessão ordinária da 3ª sessão legislativa da 18ª legislatura. Informo a todos presentes que, nos termos regimentais, a votação dos projetos se dará de forma simbólica. Quero cumprimentar aqui pessoal da Invoz lá, dona Neide, sou Manuel, o Emílio, parabéns pelo trabalho. Hoje estão aqui para receber uma homenagem justa do vereador José Luiz. E fique à vontade aqui na Casa do Povo. Parabéns. Solicito ao nobre vereador José Luiz que faça a leitura dos projetos para conhecimento dos nobres vereadores. Proposituras novas, término do prazo para apresentação de emendas, rito ordinário, 25 de maio de 2023. Processo número 5877/2023, projeto de lei número 214/2023. Autoria, vereadora Juliana Fraga. Dispõe sobre o alinhamento e a retirada de fios em desuso e desordenados existentes em postes de energia elétrica no ambiente do município de São José dos Campos e da outras providências. Rito ordinário, comissões de Justiça, Economia e Planejamento Urbano. Processo número 5919/2023, projeto de lei número 215/2023, autoria vereador Zé Luiz. Autoriza o Poder Executivo a instituir a campanha de segurança digital nas escolas da rede pública municipal. O rito é ordinário, comissões de Justiça, Economia e Educação. Processo número 6159/2023. Projeto de lei número 216/2023. Autoria, vereador Dr. José Cláudio. Fica autorizado o Poder Executivo a instituir a Semana Municipal do Daltonismo. Rito ordinário, comissões de Justiça, Economia e Saúde. Processo número 6162/2023, projeto de lei número 217/2023, autoria vereadora Juliana Fraga. Estabelece princípios para a criação de política municipal de incentivo ao uso da energia solar no município de São José dos Campos e da outras providências. Rito ordinário, comissões de Justiça, Economia e Meio Ambiente. Processo número 6177/2023, projeto de lei número 218/2023, autoria vereador Rogério Dacacem. Denomina a Rua 3, localizada no bairro Jardim Primavera 2B, de Rua Sérgio dos Santos Romualdo. Rito ordinário, comissão de Justiça. Processo número 6178/2023, projeto de lei número 219/2023, autoria vereador Walter Hayashi. Declara de utilidade pública o Instituto Marilu Godoy de conscientização e defesa dos animais e do meio ambiente. Rito ordinário, comissão de Justiça. Processo número 6184/2023, projeto de lei número 220/2023, autoria vereador Renato Santiago. Autoriza o Poder Executivo a implantar uma faixa de trânsito exclusiva para motocicletas
entre as faixas dos demais veículos em avenidas de grande fluxo no município de São José dos Campos. O rito é ordinário. Comissões de Justiça, Economia e Planejamento Urbano. São estes os novos projetos, senhor presidente. Suspenderemos a sessão por alguns instantes para a reorganização da pauta. Não? Reaberta a presente sessão, passaremos agora ao processo de votação. Em votação, a tramitação da emenda número 2 de autoria do vereador Fernando Petite ao processo número 522/2023, projeto de lei número 20/2023, autoria do vereador Fernando Petite. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestam. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, a tramitação está aprovada. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da emenda que teve sua tramitação aprovada. Emenda número 2, de autoria do vereador Fernando Petite ao processo número 522/2023, projeto de lei número 20/2023. Autoria, vereador Fernando Petite, altera o artigo 1º do projeto de lei número 20/2023. O rito é ordinário. Comissões de Justiça e Economia. Com a palavra o vereador Marcão da Academia. Com a palavra, o vereador Marcão da Academia. Boa tarde, senhor presidente, vereadores, vereadoras, público que nos assiste através da TV Câmara, através da página do Facebook. Senhor presidente, solicito a supressão da leitura de todos os processos da pauta por serem de conhecimento de todos os vereadores. Solicito adiamento por uma sessão dos seguintes processos. Processo 15689/2017, da vereadora Juliana Fraga. Processo 4373/2021, do vereador Fabião Zagueiro. Processo número 9918/2022, do vereador doutor José Cláudio. Processo 10372/2022, do vereador Fabião Zagueiro. Processo 962/2023, da vereadora Dulce Rita. Processo 1571/2023, do vereador doutor José Cláudio. Solicito também inclusão para leitura dos processos. Processo número 6185/2023. Projeto de lei número 221/2023, de autoria do vereador Zé Luiz. Processo 6186/2023, projeto de lei número 222/2023, de autoria também do vereador Zé Luiz. E processo número 6202/2023, projeto de decreto legislativo número 13/2023, de autoria da vereadora Amélia Naomi. Apenas esses processos de inclusão, senhor presidente. Obrigado. Em votação, o pedido verbal do vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Nenhum voto contrário, senhor presidente. Sem nenhum voto contrário, está aprovado por unanimidade. Eu preciso dos processos novos para ler.
Peço ao senhor secretário que faça a leitura dos novos projetos que foram incluídos. Processo número 6185/2023. Projeto de lei número 221/2023. Autoria, vereador Zé Luiz. Autoriza o Poder Executivo a implantar nova unidade da Casa do Idoso na região sul do município de São José dos Campos. Rito ordinário. Comissões de Justiça e Economia. Processo 6186/2023. Projeto de lei número 222/2023. Autoria, vereador Zé Luiz. Denomina o conjunto de ruas e avenidas que fazem parte integrante da malha viária do município, atualmente conhecido como Complexo Viário Via Oeste, de Complexo Viário Wilson da Silva Lopes. O rito é ordinário. Comissão de Justiça. Processo número 6202/2023, projeto de decreto legislativo número 13/2023, autoria, vereadora Amélia Naomi, concede o título de cidadão joseense ao líder Davi Moraes, rito ordinário, comissão de justiça. São esses os processos, senhor presidente. Vereador Roberto Chagas, eu peço desculpa para Vossa Excelência, que terça-feira Vossa Excelência pediu para mim fazer uma lembrança aqui, para lembrar do aniversário do vereador Robertinho da padaria, que foi no sábado, e eu caí no esquecimento, então peço desculpa a Vossa Excelência. Se Vossa Excelência quiser usar a parte para cumprimentar o que Vossa Excelência ia fazer na terça-feira. Senhor presidente, tranquilo, a gente entende, né? A nossa demanda aqui de projetos são muito grandes. É realmente no sábado, foi aniversário do Robertinho da padaria. Você não pôde registrar porque você se esqueceu, mas nós estamos aqui relembrando, dando os parabéns aqui para o Robertinho. 48 anos, né? Completou seus 48 anos aí de muita saúde. Parabéns ao vereador. É 48 anos no São José. Em discussão, o processo número 3550/2023, projeto de lei complementar número 3/2003, autoria do Poder Executivo. Escrito para falar no processo, o vereador Walter Reach. Com a palavra, o vereador Walter Reach. Senhor presidente, antes de entrar na discussão do projeto da PLC 03-2023, queria saudar seu Manuel de Oliveira, que será homenageado brevemente com o título de cidadão josense. Também saudar a senhora, desculpa, viu? Não sou ruim de Neide, né? E o senhor Emílio, integrantes do grupo Vozes do Futuro, né? Sejam bem-vindos na nossa casa e com certeza a propositura do o vereador Zé Luiz será aprovado por unanimidade, por merecimento e pelo grande serviço que vocês fazem para a nossa cidade. Mas, senhor presidente, eu gostaria de agora entrar na discussão do projeto
que é exatamente a PLC 03-2023, que fala sobre uma alteração pontual no plano diretor. Está pronto aí, ô? Ah, tá ali, ó. A PLC 03-2023, a proposta do Executivo está retirando a Vila Diana, né, da mesma centralidade do Jardim Aquários. Né? Obrigado. Passando então a Vila Diana numa centralidade que é do Centro Expandido e também do Jardim Satélite. São bairros diferentes, são regiões diferentes. A Vila Diana, como a Vila Ema, eu considero como se fosse o Jardim Aquários, principalmente em termos de uma região já consolidada, que está ali exatamente, macro, zona de consolidação. Então, o que faz essa alteração? Está ali na última linha, ó, Jardim Aquários, coeficiente máximo 4. Esse coeficiente é o tamanho do terreno multiplicado por 4. Se um terreno tem 1.000 metros quadrados, multiplicado por 4, significa que eu posso construir 4.000 metros quadrados de apartamentos, por exemplo. Aí dá 10 andares, 12 andares, sei lá quanto. Depende do tamanho de cada apartamento. Se for um apartamento de 100 metros quadrados, tá? 4.000 dividido por 100, dá 40 unidades. E o coeficiente básico é 1,3, tá? 1.300 metros quadrados, que dariam 13 apartamentos de 100 metros quadrados. Com esse coeficiente máximo de 4, um empreendedor ele pode construir 40 apartamentos, significa 27 apartamentos a mais. Então o VGV desse empreendimento, ele cresce com mais unidades, naturalmente. Se você colocar aí na balança quanto custa um apartamento de 100 metros quadrados na Vila Diana, é em torno de 1 milhão. Então sai de 13 milhões para 40 milhões. Sou contra o empresário ganhar dinheiro? Não. Eu, inclusive, apoio. Só que, quando você usa a tabela, olha, residencial multifamiliar, né? O coeficiente ali, ó, o fator de planejamento é 0,65. No centro expandido do Jardim Satélite é 0,45. Tem 20% a diferença aí. Porque esse fator de planejamento é multiplicado pelo valor da outorga onerosa. Então, esse valor da outorga onerosa, ele tem um desconto de 20%. Nada contra também. Só que nós já demos aqui, foi aprovado aqui na casa, esse desconto de 30% na PLC 02-2022. Vocês estão lembrando, 2023, vocês estão lembrando, foi aprovado aqui. Então, além desses 30%, ele vai ganhar mais 20%. E aí, esse dinheiro da outorga, esse direito de construir a mais, é porque afeta diretamente o bairro, seja na mobilidade, seja na questão da infraestrutura, por exemplo, a rede de água, a rede de esgoto, a rede elétrica, a rede de telefonia e assim por diante. Então, esse dinheiro, né, esse dinheiro da outorga, é exatamente para adequar e fazer a reurbanização dessa área afetada, no caso aqui é Vila Diana. Então, nós temos um problema sério lá, que há muitos anos já, desde 2000, que a gente vem falando sobre isso, que é exatamente na Rua Santa Clara, né,
que cruza com a Rua Santa Elza. Ali tem uma praça chamada Praça do Sol, que toda chuva mais forte lá inunda. Então, poderia-se usar esse dinheiro da outorga para corrigir esse problema. Né? E não entrando esse dinheiro também serve para fazer a habitação popular. Então, é um desconto, eu acho que desnecessário, né? Porque qualquer prédio que fizer na Vila Diana, na Vila Ema, no Jardim Aquários, ele vende em uma semana, em um mês. Então, aonde precisa, na verdade, né, é na região do centro expandido. Um exemplo aqui da... Aqui é a Vila Maria, por exemplo. A Vila Maria precisa de investimento. Precisa que o construtor vá lá fazer prédio, para adensar a Vila Maria. Assim como o Monte Castelo, Jardim Paulista, né, Jardim Motorama, enfim, né, tem vários exemplos que poderíamos dar aqui, né, que eu, inclusive, acho que não deveria ter outorga onerosa. Deve ser isento. Porque nós precisamos de colocar exatamente nessa área mais pessoas morando. Para que isso? Para você movimentar o comércio. Principalmente, né, vereadora Dulcídio? Então, eu estudo já desde 1995, que foi o plano diretor que feito pela equipe da Ângela, quando era prefeita, pelo Edmundo, né, Edmundo Carvalho, era o vice-prefeito e secretário de planejamento. Né? Depois de 1995 veio 1997, né, com a Juana, secretária de planejamento, que é hoje o Jardim Aquários, né, que ela deu um incremento extraordinário naquela região. Né? Então, depois teve a de 2005, né, foi 2005, que nós, e a lei de zoneamento de 2010 e assim por diante. Então, eu estudo essa parte de urbanismo na cidade há mais de 30 anos. Né, e falo com muita convicção. E esse projeto, né, ele deveria ser corrigido. Eu fiz duas emendas, aliás, três emendas que foram rejeitadas pela Comissão de Planejamento. Planejamento, Comissão de Justiça e Comissão de Economia. Pode passar a seguinte tela? Está vendo ali, ó? Eu separo a Vila Diana, né, do Centro Expandido e também do Jardim Aquários. E nessa emenda ainda concede um desconto de 10%, porque muda de 0,65 para 0,55. Então, a gente, na verdade, quer ajudar e fazer uma coisa muito melhor do que está sendo proposta. E o que me impressiona é o seguinte. Os vereadores, desculpe eu falar aqui, não vou dizer o nome, mas da Comissão de Justiça, de Economia e de Planejamento Urbano, com exceção do vereador Petit, né, que acompanhou, deu parecer favorável à minha emenda, né, desprezou o parecer da assessoria jurídica com 13 páginas. O que está faltando aqui? Faltou principalmente uma audiência com o morador da Vila Diana. Faltou também o estudo técnico para embasar essa proposta do Executivo. Então, teve muitos apontamentos. O adensamento máximo que cabe, lá por exemplo, na Vila Diana, né? O aspecto econômico, a infraestrutura, esgoto, abastecimento de água, energia elétrica, rede de galerias, principalmente, né? E demais, né? Também na mobilidade, ciclovias, semáforos inteligentes e outras coisas mais. Então, é uma situação que eu fico realmente chateado. Pelo seguinte, os vereadores não leram os apontamentos da assessoria jurídica e desprezaram, né, porque o que me chamou a atenção, tem a outra tela, por favor,
Olha o que escreveram. Temerário romper o que foi acordado neste momento ainda tão frágil da pós-pandemia. Né? E mais em cima. Posso ocorrer e que não foi previamente acordado com a sociedade. Eu quero saber quem fez esse acordo com a sociedade. Leia-se consultores. Esse parecer, eu tenho certeza, foi feito pela prefeitura. Os técnicos fizeram um acordo com as construtoras para fazer essa proposta. E aí, se mudar, olha ali, possa ocorrer o que não foi previamente acordado com a sociedade, leia-se construtoras. Então, quer dizer, então teve um acordo lá e nós vamos referendar esse acordo? Com certeza eu votarei contra. Então, é uma questão, sabe, de foro complicado. A prefeitura faz um acordo com as construtoras e joga aqui para a Câmara referendar esse acordo e despreza os apontamentos feitos pela assessoria jurídica, apontando várias irregularidades. E se for mais a fundo, né, tem algumas cidades, né, que sofreram uma ação direta, uma DIN, uma ação direta de inconstitucionalidade, exatamente por não cumprir o regramento que faz sobre o plano diretor, sobre a lei de zoneamento. Então, meus caros vereadores, vereadoras, eu recomendo que esse projeto deva ser rejeitado. Para o bem da cidade, viu? Para o bem da população. Em especial o da Vila Diana. Em especial o Vila Diana. E eu proponho para o Executivo fazer uma discussão técnica conosco. Né? Pode colocar a Associação dos Engenheiros, a Convap, quem quer que seja, Secov. Né? Vamos discutir olho no olho. Né? Por que que a Vila Maria não pode receber uma isenção de outorga onerosa se ela precisa ser povoada? Então, meus caros, viu, vereador Rogério, esse assunto, graças a Deus, eu estudo já há mais de 30 anos, né, sobre o urbanismo da cidade e falo com muita convicção o que eu estou afirmando aqui nesse microfone. Né? Não é nenhum jabuti que eu estou inventando, mas o jabuti veio de lá acordado com as construtoras. Era isso, senhor presidente. Obrigado. Inscrito para falar no processo, o vereador Tomás Henrique. Com a palavra, o vereador Tomás Henrique. Obrigado, presidente. Bom, primeiro eu cumprimentar meus colegas, servidores, presidente, obrigado, os convidados aqui na Câmara Municipal que serão homenageados em breve. Fazer um breve comentário, porque esse projeto vem após o projeto que nós já votamos aqui, inclusive foi aprovado com o meu voto contrário, de isenção da outorga onerosa, e que foi um projeto que a gente denunciou e apontou desde o início, que vinha
tramitando e sendo discutido sem a devida transparência, discussão com a sociedade, discussão com a Câmara Municipal, que representa esta sociedade. E quando o vereador que me antecedeu, o vereador Walter, fala, traz suas preocupações, que são parte de um conhecimento, né, de 20 anos aqui da Casa Legislativa, de 30 anos de estudo do urbanismo em nossa cidade, e menciona, por exemplo, a Vila Maria, eu compartilho muito desse pensamento e dessa preocupação. Afinal, quando a gente fala de verticalização e de adensamento, você percebe que a própria prefeitura, quando regulamentou a outorga onerosa, ela tem taxas menores para aqueles construtores que, por exemplo, estabelecerem nesses novos empreendimentos a fachada ativa. Né? E por que, quando se tem uma fachada ativa nos prédios, ele se torna, a taxa da outorga onerosa se torna mais barato? Porque a fachada ativa traz um benefício para o bairro onde ela é instalada. Isso a gente tem visto mundo afora, os urbanistas, os arquitetos que têm discutido isso, demonstrando os benefícios da fachada ativa. Para quem não sabe do que eu estou falando, para eu sempre falar um pouquinho mais simples, a fachada ativa é quando aqueles prédios residenciais, eles, em sua base, eles têm espaço para receber lojas, farmácias, comércios, etc., ao invés da gente murar esses prédios. E por quê? Para que você dê mais vida para aquele bairro, mais iluminação, né? Uma rotina de as pessoas fazerem as coisas a pé, estimulando a vida a pé, as atividades mais próximas da residência, do comércio, até economizando muitas vezes na infraestrutura pública. Porque quando você faz um prédio murado, além de você trazer muitas vezes insegurança para o bairro, porque você isola as pessoas ali fora em muros, que muitas vezes em ruas mal iluminadas, você também tem com a fachada ativa a oportunidade de fomentar o comércio, movimentar aquele bairro até mais tarde da noite muitas vezes, e isso traz segurança para o morador da região, que vai ter um prédio com fachadas ativas, com movimento de pessoas de comércio, etc. E isso, evidentemente, traz essa sensação, não só a sensação, mas a segurança efetiva em si, para que essas pessoas possam ficar até muitas vezes mais tarde da noite. E a Vila Maria, vereador Walter, é um bairro que sim carece dessa atenção do poder público para que ele possa levar até lá. Com essa isenção mesmo, já tem essa previsão de taxas menores para fachadas ativas, mas por que não discutir a isenção para os bairros que a gente quer estimular a verticalização e a população, e não para aqueles bairros já da centralidades hipervalorizados, que já tem uma demanda gigantesca de compra, como o Walter falou, que a partir do momento que sobe um prédio ali é vendido muito rapidamente, né, favorecendo um planejamento urbano que, sim, é bom para as construtoras ganharem dinheiro, que eu também não sou contra, mas que o gestor público tem que ter a responsabilidade de garantir que, enquanto o empreendedor está ganhando dinheiro, ele faça esse planejamento urbano de forma a garantir que a verticalização, o adensamento, etc., aconteça de forma responsável e que ajude a cidade a se desenvolver de forma adequada, trazendo segurança, trazendo infraestrutura, aproximando a infraestrutura pública das pessoas, ao invés de muitas vezes espraiar. E esse estímulo aos bairros é o que tem faltado à atual administração. O que a gente tem visto é que boa parte dos bairros que estão mais na periferia, nos subúrbios, eles estão sendo negligenciados em investimentos pela atual administração, que tem priorizado o investimento nas áreas mais centrais. Então, o que a gente observa é que, quando a gente trata de plano diretor e lei de zoneamento, a gente precisava dar mais prioridade a estes bairros que precisam de uma vida mais ativa, de mais investimento, de verticalização, de adensamento, até para garantir mais segurança para esses moradores, e não cuidar novamente de intervir e de priorizar o centro expandido, que, claro, precisa sim ser cuidado de investimento, etc., mas com responsabilidade para que a gente não verticalize aonde a gente não precisa mais, aonde já está adensado, aonde já tem demanda, e comece a estimular
outros bairros, outras regiões da cidade que a gente acredita que precisa de um adensamento, de um investimento maior, para que eles tenham a mesma qualidade de vida nestes bairros do que a gente vê nesse centro expandido. Então essa é a nossa preocupação e por isso também, dentro dessa perspectiva, que estas isenções dadas ao setor da construção civil acaba diminuindo a capacidade de investimento do município nestes bairros que carecem de investimento, e é a nossa demanda, é a nossa pauta, é o que a gente tem brigado, levar esses investimentos para as áreas que mais precisam do investimento público. Então é por isso, por esses apontamentos, que hoje também nós votaremos contrário a este projeto. Próximo vereador inscrito para falar sobre o processo, o vereador Dr. José Cláudio. Com a palavra, o vereador Dr. José Cláudio. Obrigado, senhor presidente. A gente só fica um pouco chateado e até envergonhado de ter convidados tão ilustres aqui na nossa casa e ver acontecer votações com coisas tão erradas e aberrantes na nossa cidade. Vem um vereador como Walter Reach, com tanta experiência na parte urbanística, de construção, e dá a explicação dele, e infelizmente eu acredito que esse projeto vai ser aprovado. Projeto que tem um parecer amplamente contrário do jurídico dessa casa. E aí eu fico pensando, se você tem um jurídico e um advogado, você tem que ouvir ele. Não é possível. Trazendo para a minha área, para a medicina, vereadora Dulce, é a mesma coisa de um cara aí no meu paciente no meu consultório, e eu falar para ele, não fuma. O senhor colocou 2 estentes no coração, colocou 3 pontos a fena, o senhor não pode mais fumar, nem beber, o cara vai fumar e beber, vai ter um infarto e morrer. É a mesma coisa, a gente não ouviu o advogado, e tudo que o advogado fala para a gente que é errado, a gente faz exatamente o contrário do que o advogado nos orienta. Então nós temos um parecer jurídico dessa casa enorme, e que tem aqui um resumo, que dentro desse resumo, a proposta, ela traz diversos apontamentos que comprometem a sua legalidade. Ela visa alterar fatores da forma de cálculo da outorga onerosa, os parâmetros de construção do bairro Vila Diana, que eram iguais ao do Jardim Aquários e passarão igual ao do Jardim Satélite, mexeu também na contrapartida, a criação de uma via de decreto com uma nova hipótese de garantia e mecanismo para discutir situação de pagamento e invade a competência da União, não reúne condições de ser apreciado e votado, exige revisão da redação. Não bastasse isso, ainda não foi submetido ao crivo de audiência pública. São muitas coisas. Dentre 13 folhas aqui, uma outra coisa importante, eu sou da Comissão de Meio Ambiente. Nós pedimos que um projeto urbanístico, a Comissão de Meio Ambiente deveria ser ouvida. Eu sou relator, não foi ouvido, nós pedimos e não foi aceito o nosso pedido. Norma urbanística e ambiental que não assegurou a participação comunitária em seu processo legislativo, tampouco foi precedida de planejamento técnico específico e consistente em sua produção. Na parecer do nosso jurídico, ele mostra que em outros municípios recebeu ação de inconstitucionalidade. Mogi das Cruzes, dá aqui a lei municipal direitinho, em 2010, um projeto semelhante a este. Município também de Jaú, também recebeu uma ação de inconstitucionalidade. E também em Bragança Paulista, também recebeu essa ação de inconstitucionalidade. Um projeto bem semelhante a esse,
com erros grotescos semelhantes a este. Todos nós, eu, Walter e o Tomás, viemos aqui mostrar os erros do projeto, o parecer jurídico contrário, o risco de se votar uma coisa inconstitucional, o risco jurídico. Isso pode gerar problemas para o atual governo. Walter, te dá uma parte aí. Obrigado, vereador José Cláudio, pela parte. Tem outras cidades também, Mirassol, Louveira, Mogi, você disse, né? Tem outra, tem uma lista de cidades, né? Que exatamente tomaram o Madim. Aliás, eu lembro aqui do saneamento de 2010, né? Que eu fui contra a limitar em 15 andares os prédios. Tem um problema aqui de microfonia, acho. Não sei se sou eu, mas... Acho que é aqui. Em 2010, vereador Zé Cláudio, quando nós votamos aqui a lei de isolamento, eu fui contra você limitar em 15 andares. Né? Então, ficou 15 andares, né? E outras aberrações que tinham, apontei aqui também, fizemos emendas e tal, mas, infelizmente, né? E a cidade ficou com 30% travada, porque não se podia fazer nada. Aí nós viemos corrigir, então, em 2017, tá? Consertando aquilo que já tinha apontado lá atrás. Né? Então, agora, esse projeto específico, o PLC 03-2023, ele tem uma gravidade tremenda. Porque quando você faz uma alteração pontual no plano diretor ou na lei de zoneamento, que é a lei de ocupação e uso do solo, né? Se for geral, você tem que fazer audiências, várias audiências nas todas as regiões da cidade, mas se for pontual, no caso específico é Vila Diana, não teve uma audiência pública com os moradores proprietários da Vila Diana, que está apontado também no parecer da assessoria jurídica, porque afeta diretamente quantas mil famílias. Então, não teve essa audiência. E eu me lembro que quando teve a audiência aqui, eu falei ainda para o presidente que estava presidindo a sessão, o vereador Lino Bispo, acompanhado pelo secretário de Planejamento, o Manara, eu falei dessa situação. Falei, olha, eu acho que a prefeitura deveria retirar esse projeto e rediscutir esse projeto, inclusive com a nossa casa, com a Câmara dos Vereadores, porque a gente também tem experiência e a gente também sabe aonde pega, né? Os técnicos às vezes não sabem o que está acontecendo em tal ponto, em tal rua, mas o trânsito nosso já não está legal. E você vai colocar mais gente para morar, né? Fora o problema das enchentes, que eu já disse aí na tribuna. Obrigado pela parte. Obrigado, Walter. Obrigado. Entrou? Acho que não. Tá. Obrigado, Walter. E importante esse também, que o adensamento geográfico, o aumento da população, problema no trânsito. Eu sou um proprietário lá na Vila Diana, na Rua Santa Clara, tem minha clínica lá. Já está bem cheio. Não existe nenhum estudo aqui de impacto no trânsito, não existe nada. O projeto é muito ruim. Os projetos do governo, infelizmente, na gestão Anderson Farias, ele desce aqui para casa com uma rapidez absurda, um prazo pequeno para a gente ler e discutir, não se tem discussão nenhuma entre os 21 vereadores. É, infelizmente, uma vergonha, e dá vergonha para a gente um negócio desse passar. E vai passar, e eu vou dizer o placar, 7 votos contrários ou 6. Vai ser isso daí. Não sou adivinhão, não. É só ver quantas pessoas tem aqui dentro. Obrigado, presidente. Vai falar, Dulcita? Próxima vereadora inscrita para falar no processo, a vereadora Dulce Rita.
Com a palavra, a vereadora Dulce Rita. Senhor presidente, eu queria fazer o encaminhamento do meu voto aqui, levando em algumas considerações pelo que eu já vi, tudo que já se passou nessa casa aqui a respeito de mudança de zoneamento, plano diretor, ou outras leis que afetam diretamente a vida das pessoas. Infelizmente, as pessoas nesse projeto não estão tendo participação nenhuma, não teve audiência pública, sendo que, por exemplo, na 2017, quando teve outra alteração, corrigindo um erro de uma lei anterior de 2010, conforme já foi citado pelo Walter, teve audiência pública, teve prazo para a sociedade se manifestar, teve prazo para fazer todos os tipos de opinião, que as pessoas que moram dentro da cidade, elas que têm a maior responsabilidade, têm o dever de escolher a sua qualidade de vida. Infelizmente, aqui nós não estamos vendo nada. Em 2017, ficou aberto um prazo, teve audiência, ficou aberto o prazo para receber todas as propostas, para receber. Foi tudo muito liberal, muito amplo, uma discussão muito ampla. Esse pacote de sugestões foi discutida uma a uma dentro da Secretaria de Planejamento, com a pessoa interessada, com a comissão de planejamento aqui dessa casa. Então foi uma coisa muito transparente, com a participação popular. Dessa vez nós não estamos vendo nem participação popular, nem a participação dessa Câmara, porque se tivesse tido a participação dessa Câmara, minimamente os vereadores teriam lido, teriam tomado ciência do parecer do jurídico dessa casa, que são técnicos altamente responsáveis e competentes, e falaram cabalmente, é inconstitucional. E apesar disso tudo, o que está se levando em consideração são alguns grupos econômicos da cidade, não das famílias, não das pessoas, não dos moradores dessas centralidades. Só dos grupos econômicos da cidade e junto aqui com a conivência dos vereadores. Isso é uma coisa absurda, então não adianta ter mais jurídico, não adianta ter mais vereador, não adianta trazer mais o projeto para essa casa. Já pode ser votado, faz um decreto lá pelo sétimo andar, já resolve por lá mesmo, que pelo menos a coisa fica mais clara para ver, mostrando para todo mundo do que está se fazendo. Não fingindo que está se fazendo e não ouvindo as pessoas. Nós já tivemos, inclusive, com alguns vereadores, conversando com o promotor Médici, ele falou que tinha que fazer um esforço para ocupar os espaços vazios dentro das áreas centrais das cidades, da cidade de São José dos Campos, que nós temos muitas áreas com espaço urbano vazio, sem ocupação. Enquanto isso, nós estávamos procurando fazer outros investimentos para fora do centro. Isso também não foi considerado. Foi considerado só as sugestões de alguns grupos econômicos. Então, por isso também, meu voto é contra essa lei. Essa lei, primeiro, que vai sofrer um processo de ADIM. Segundo, que está afrontando todos os instrumentos de legalidade do poder legislativo desta casa. Escrita para falar no processo. Nós vamos suspender a sessão para a reorganização da pauta por alguns minutos. Está em processo de discussão, vereadora. Não falei votação, falei em processo de discussão o processo. Palavra ao vereador Marcão da Academia. Não.
Senhor presidente, quero solicitar o adiamento por uma sessão do seguinte processo: 3550/2023, de autoria do Poder Executivo. Obrigado, senhor presidente. Em votação, o pedido verbal do vereador Marcão da Academia. Vereadores favoráveis, permaneçam como estão. Os contrários se manifestam. 5 votos contrários, senhor presidente. 6 votos contrários, senhor presidente. 6 votos contrários, está aprovado. Devido ao adiamento aprovado, fica prejudicada a votação dos demais processos da pauta. Passaremos agora ao grande expediente. Senhor presidente, antes, primeiro vereador escrito para falar no grande expediente, a vereadora Amélia Naon. Vossa Excelência tem um tempo de 25 minutos. Amélia, lá dá uma parte para o Walter ficar. É que eu entrei no processo do grande expediente, vereador. Oi? Não, mas nós estamos no grande expediente já. Você, por favor, dá uma parte para o vereador, Amélia. Eu te peço isso com a palavra a vereadora Amélia, não. Não, ele entrou no... Senhor presidente, antes eu quero chamar aqui Ana Paula dos Freitas, Keila e Robert, por favor, vem aqui na frente para a nossa TV filmar, a TV Câmara filmar. Ela é uma moradora lá do bairro dos Freitas. Chegou aqui na Câmara às 15 horas para me trazer um vídeo que eu vou passar. Por favor, a nossa filmagem está aqui. Ela é lá da Travessa Sandra Rebeca, não é isso? Ah, eu vou passar o vídeo, não está na ordem, porque a gente já tinha iniciado a nossa planilha, mas registrar que lá na região dela, vou mostrar precariedade, mas lá não tem água. Lá não tem água. Para subir o caminhão tem que melhorar a estrada. Então, esse aqui, por favor, antes. Aqui é a greve. Obrigada. Obrigada, assessoria daqui. Essa é a greve dos funcionários do Fórum do Tribunal de Justiça. Pode passar, consegue? A outra foto. Aí. A foto. Hoje eu estive lá no Fórum, os funcionários do Fórum Estadual do Tribunal de Justiça fizeram uma greve exigindo negociação, respeito às demandas deles, os direitos deles. Esse é o material com a pauta. Fizeram uma mobilização a semana passada e hoje foi o dia da greve aqui em São José dos Campos. Agora, então, eu quero iniciar minha fala do grande expediente, que é São José Abandonada. Eu vou dividir os meus minutos com, lá no final, a vereadora Dulce Rita me pediu para passar um vídeo dela, então até a assessoria nos colocar aqui, eu vou passar para vocês que eu recebi, esse trabalho foi coletivo, a vereadora Juliana Fraga me mandou, a vereadora Dulce Rita, pode iniciar aí. Essa foto ali, Capão Grosso 1, os moradores estão denunciando a precariedade de vários bairros. É um vídeo ou é uma foto? É uma foto. Pode passar, então. Vamos lá. Temos mostrar a dura realidade e a falta de manutenção de São José dos Campos. Pode passar. Também temos recebido mensagens de muitas pessoas que ficaram surpresas em saber que na nossa cidade da tecnologia existem moradores que passam sufoco por conta do descaso do prefeito com os bairros mais distantes do centro. Pode passar. A pedido dos moradores do Capão Grosso 1, estivemos lá no bairro e verificamos, olha o total de abandono. Problema com a coleta de lixo.
tem causado muitos transtornos para os moradores. Um deles matou dezenas de ratos em razão do lixo acumulado nas ruas, que não vem sendo, vem sendo recolhido conforme a programação. Pode passar ao vídeo. Tudo bem. Meu nome é Eloy de Castilho. Eu moro aqui na Rua 12. E diariamente eu venho jogar o meu lixo aqui na lixeira. E está sempre lotado essa lixeira. Às vezes está até transbordando, o pessoal jogando no chão, porque a lixeira que não comporta todas essas casas da Rua 12. E tem aparecido assim, ratos enormes aqui que fica dentro da lixeira. Quando você vai jogar o lixo, os ratos saem correndo. Rato enorme mesmo. Sem contar com a sujeira que é esparramada aqui no pasto, né? Onde é criado gado aqui de corte. Acaba prejudicando até os animais que pastam aqui. Bom, alô, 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 essa questão da bagunça na coleta regular de lixo orgânico é gravíssima. Além da precariedade nas condições de trabalho dos coletores e dos motoristas da Beta Ambiental, que está sendo denunciado pelas vereadoras Dulce Rita, Juliana e José Cláudio, que ontem fizemos uma representação no Ministério Público, pessoalmente, é a redução de 4 coletores para 3, né? O prefeito de São José fez essa mudança na licitação. Isso afeta muito a coleta e nós estamos vendo aí. Além disso, a falta de fiscalização. Caminhões velhos quebram com frequência, o corte das horas extras tem deixado parte dos bairros sem a coleta por conta desse tempo que era necessário para fazer o serviço. A próxima. Quando a coleta retorna no outro dia, né, a sequência, o caminhão não volta aonde ele parou. Aí ele começa de novo pelo início do trecho. E isso tem causado o acúmulo de lixo em vários pontos dos bairros de São José dos Campos, causando mau cheiro e a proliferação dos ratos. Isso aqui é falta de gestão. Pode passar? A coleta... olha só, quando a coleta retorna, no outro dia, ela não volta onde parou, porque se tivesse votado a favor do nosso requerimento, pedindo o balancete diário, porque a Urban tem uma pessoa que vai todos os dias na Beta, ele tem que pegar o relatório diário e o gestor, né, definir junto com a empresa para onde vai. Rejeitaram o nosso requerimento, viu, Juliana? Rejeitaram. Então, por isso, nós precisamos avisar o prefeito que ele precisa de um bom gestor para discutir o problema do lixo. Pode passar. Capão Grosso. Após a implementação do antipoeira do governo Carlinhos, o bairro ficou esquecido. E não é só o lixo que traz problemas lá, não. Aos moradores, por conta da demora da limpeza do serviço do limpa-fossa, que as vereadoras denunciaram a semana passada, o esgoto fica vazando, deixando as ruas constantemente alagadas de esgoto. Olha o problema de saúde pública, né? Isso aqui no Capão Grosso. E aí quero lembrar que o Osmar me mandou esse vídeo hoje de manhã, mas o vídeo dele eu não posso passar porque ele filma à noite, porque ele trabalha. Pode passar outro vídeo aí. Então, aqui é no Capão Grosso 1, de São José dos Campos, nós estamos na luta para fazer essa regularização aqui, que nós estamos sem saneamento básico e estamos convivendo com essa situação, ó, de água, de esgoto na rua. E nós precisamos do que aqui? De regularização, limpeza de fossa e manutenção. O que nós não estamos tendo mais é água de fossa na garagem de casa. Não tem como mais aguentar isso. Tem que alguém nos ajudar aqui. Nós estamos no extremo abandono. Próximo vídeo. Olha o esgoto, gente. Está verde o esgoto. Verde. Bom, vamos para o próximo. Estrada Dom José Antônio Couto. Olha o matagal aí do lado, olha aí.
Pode passar. Agora vamos para a estrada que liga a rotatória do Gás ao campus de São José, na região leste. Sem roçada, um mato invadiu a pista de caminhada e a ciclovia. Pode passar. Tá vendo? A gente tá no meio do bairro. Bairro dos Freitas, tá lá, olha, os moradores. E aqui é uma pontinha que tem uma coisa aqui, ó, que tá também, ó, desmoronando por causa da chuva. Ó, o muro caiu. Ó, tá desse jeito aqui, ó. Bairro dos Freitas abandonado. E o prefeito falou que não ia fazer nada por nós. Tem mais um, acho. Vê se tem mais um. Acho. Tá, então as moradoras estão lá agora. Fotografam lá, por favor, que elas estão com a plaquinha, chegou lá agora, estão pedindo socorro. Ela veio hoje, 3 horas da tarde aqui, para pôr esse vídeo e no bairro dela. Se essa estrada não arrumar, vereadores, o caminhão de pipa, de água potável, não chega lá. Porque lá tem um problema. Nesta rua não tem água. Então ela tem que subir, então tem que arrumar. Arrume aquela rua, por favor, porque senão eles vão vir aqui depois também com o problema, que é o problema da água, né? Então os moradores da região norte, lá do bairro dos Freitas, também mandaram, está aqui, a manutenção da travessa Sandra Rebeca é fundamental por conta disso. Eles já cansaram de mandar para um 56 e não tem retorno até agora. O próximo vídeo. Ah, e tem agora os vídeos. Aqui termina o vídeo. Bom dia, ó. Boa tarde, Amélia. Então, ó, é a nossa entupido. Rua. Não dá nem para vazão de água. E as águas esse daqui tudo aqui é a nossa rua. Canaleta que a gente tem que trocar. E continua a nossa saga. A gente não consegue. Travessa Sandra Rebeca. Olha o tamanho do mato, Freitas. Que ninguém vem cortar. Isso aqui é nossa na saga. Rua. Olha o mato aqui é a canaleta que já não dá para ver mais por causa do mato. Quase bate aqui. E tem também o rede de esgoto. Fica correndo aqui. Próximo vídeo, isso, tá dando duplicidade, mas por favor, vocês estão entendendo. Ó os buracão. Ó o mato tomando conta da rua, já é estreito, ó. Um carro vinha aqui e bate, sossegado. Ó os matão no meio da rua. Ó. Caminhão pipa não sobe, quando chove, ó os buracos. Próximo vídeo. Não. Só para você ver o tamanho da rua. Ó, canaleta. Ó o buraco. Ó, lixo, ó. Rede de esgoto. Buraco, ó. Tá esburacando a rua. E é isso aqui. Tava um estoque de lixo aqui que tava insuportável o cheiro. Hoje... Bom... Vamos para o Campos dos Alemães. Campos dos Alemães. Ali na área do PEV, do lado, na Avenida dos Evangélicos, região sul, bem perto da nova ligação com o Bosque dos Eucaliptos, virou um lixão ao céu aberto. Sem fiscalização da prefeitura, a área está repleta de lixo e de entulho. A TV Vanguarda fez a matéria lá do lado do tráfico, mas não pôs essa daí. Olha aí. Estão mostrando aqui agora. Avenida dos Evangélicos. Olha a situação. Isso em frente a um PEV. Vai lá, Juliana, antes de entrar no Santa Cecília. Juliana Fraga.
Juliana Fraga, por favor. Obrigada. É impressionante, eu fico assustada. E olha que a gente anda pela cidade. E está filmada agora, né, vereadora? Foi hoje. Ah, então, para não ter o perigo hoje de falarem depois que foi montado, que isso é mentira, que foi, como foi lá do Fundo Social, né? Falando da vereadora Dulce Rita, que foi armação e montado pelas vereadoras. Isso foi hoje. Foi hoje. É uma vergonha na cidade da tecnologia, na cidade que se diz cidade inteligente. Aonde que uma cidade inteligente deixa uma situação dessa? É impossível. Vamos lá agora para o Santa Cecília de novo. Vamos lá, o Santa Cecília 2, sem manutenção, as crateras. Pode passar aí. Vamos para o vídeo. Rua 11, bairro Santa Cecília. Olha a situação. Tem vários moradores lá embaixo. Como é que a pessoa vai conseguir descer de carro aqui? Olha a altura do mato, ocupando a estrada. Uma cratera aqui. É. Essa é a situação do bairro. Situação de abandono. Próximo vídeo. Aqui eu queria registrar esse vídeo. Dona Maria a Madalena, que ajudou, inclusive, essa moradora. É exatamente ali. Passa o vídeo, por favor. Ah. Bom, o vídeo está bem curtinho, então é isso. A dona Madalena passando ali, tirando a senhora da casa, que é essa senhora que sofreu o acidente, tá? Uma denúncia grave é que quando a prefeitura aparece para fazer manutenção, o serviço acaba piorando a vida das pessoas. Porque o que ela faz, a colocação desses entulhos com um pedaço de piso pontiagudos, de telhas tipo eternite, muitos pregos e vergalhões que acabam prejudicando os carros e ônibus que passam por essas vias. Vamos rever aí. Esse aqui pode passar? Esse veja vídeo bem, eu passei aqui na semana retrasada. É uma pequena parcela do material que a gente encontra aqui na rua para furar o pneu dos nossos carros, sem falar também em resíduo de telha, amianto, coisa de cimento que está contaminando o nosso manancialzinho aqui embaixo de água. Bom, vamos lá para a estrada do Jaguari, região norte. Na estrada do Jaguari, também flagramos o mesmo tipo de material e ainda pior, com pedaços grossos de telha, tipo eternite, que pode conter amianto e em muito plástico e que é um grande risco ambiental, pois pode contaminar as enchentes e córregos que abastecem os reservatórios de água. Veja aí esses entulhos que está indo. Deixa só terminar essa sequência. Passa o próximo, por favor. Para entender o motivo do uso desse material, que fura os pneus, né, e oferece risco às crianças e moradores, fomos até o depósito. Esse depósito de material da regional, lá na estrada Juca de Carvalho, que fica próximo ao Jardim Independência. Ó, esse é o estocado. Veja ali daquele lado de lá, é um material fino, que era isso que deveria ser colocado, mas eles colocam isso aí, tá? O plástico e olha as madeiras que estão indo. Pode passar o vídeo agora? Olha o vídeo, olha a situação. Perto da nascente, gente. Olha a situação. Olha os plásticos. Ah, esse dali que deveria ser, né, colocado. Próximo, próximo. Nossa. Pessoal, olha, veja a diferença do material triturado, que deveria ser descartado, que está sendo usado na manutenção das estradas rurais.
E olha aquele círculo lá. Aquilo lá é uma telha que pode ser de amianto. E se for de amianto, que pode ser, ele contamina e ele é proibido o amianto. Este material chega aos PEVs, que chega nos PEVs, deveria ser triturado, hoje está tudo misturado, sem eles não separam os plásticos e tudo mais. Pode, eu vou mandar o triturador, o próximo aí, ó o triturador. Bom, eu vou ceder aqui um minuto para o... Vou ceder para o Zé Cláudio, porque eu vou para outra proposta. Pode falar, Zé Cláudio, que denúncia grave essa, né? Não, muito triste. Na estrada de Jaguari, nós mostramos na terça-feira uma matéria da Vanguarda com aquela ponte escorada com estrutura de madeira. E a gente vê todo esse lixo, todo esse desrespeito, né? Então, é muito triste a gente ver a nossa prefeitura, o nosso governo gastar com óculos inteligentes, com coisas que não resolvem o problema e não chega na ponta. O problema é que a ponta do município, a periferia, está muito maltratada. É muito triste ver esse governo assim. Eu acho que o prefeito tem uma musiquinha junina, de festa junina, né? A ponte caiu, é mentira. Eu acho que ele não sabe, ele está esperando isso. A ponte cair ou alguma coisa acontecer, porque é muito triste isso tudo que você está mostrando, a sujeira, o crime ambiental e a saúde do joseense. Vai aonde nisso tudo? Obrigado, Amélia. Próximo, essa foto aqui, a próxima, eu já vou passar para a Dulce Rita. Olha aí, essa foto é no Cajuru 3, olha aí do lado. É próximo ao serrote, na entrada. Se tivesse funcionando o catatreco, não tinha isso no lixo, mas eles pararam. Tem uma lei municipal do catatreco, mas a prefeitura não faz mais. Bom, próxima, colocar aqui que também na Zona Norte, o Mato Alto, tem lá o problema com transporte na estrada do São João. Antes disso, só para pegar o texto ali, ó, a estrada do São João, do Luso, a estrada do Jaguari, a estrada principal dos Freitas e a estrada do Sertãozinho. Todas essas ruas estão precárias. Aí essa cidade invisível, o prefeito não colocou no pacote de obras, infelizmente, essa a outra cidade. Dulce Rita, pode passar suas imagens também que você fez hoje. Primeiro agradeço o espaço aqui, Amélia. Eu queria falar rapidamente aqui de algumas coisas que nós tiramos hoje também da região leste. Por favor, Tiago. Isso aqui é a Estrada Municipal Joel de Paula. Aí, continua a saga do lixo. Cidade dominada pelo lixo, né, pela tecnologia. Aqui é a Estrada Municipal Joel de Paula, a entrada lá do Jardim São José 2. Olha as condições que os moradores lá do Jardim São José 2 têm que viver. Rato é para tudo quanto é lado. Por favor, outra aí. Capão Grosso, continuando aí. Capão Grosso dominado pelo lixo, pelo rato. E agravante agora que as casas estão sendo invadidas pelas cobras, que estão corre atrás dos ratos e estão chegando também lá. Então está sendo dominado. Olha aqui se pode alguma coisa dessa. Por favor, a outra, Tiago. Esse lixo está sendo coletado de 15 em 15 dias, segundo os moradores. Então não é que agora teve essa parada aí para o problema com a empresa, não. Isso é o que está acontecendo normalmente lá na região leste. Isso daqui é a Estrada Municipal Santo Antônio do Alto. Queria falar um pouquinho dessa estrada, que nós estamos com umas imagens aí, que é essa estrada que liga o Novo Horizonte até o Majestic, Capão Grosso 1, 2, Santa Rita, Santa Lúcia, e tá lá. Por favor, eu queria mostrar mais sobre essa estrada. Estão refazendo asfaltos, manutenção de algumas estradas na área central, e estão deixando essa estrada, que é um elo de ligação de todos os bairros lá da região leste. Carlinhos que fez essa obra. Fizeram os emendinhos lá, emendinho para cá, emendinho para lá. Essa estrada sim que estava precisando fazer uma manutenção, como estão fazendo na área central. Que o imposto que sai dali está indo lá para a zona nobre da cidade. E por favor, eu queria falar ao final aí só mais um pouquinho.
Pode falar, tem 3 minutos. Isso daqui é os funcionários da cidade da educação que foram transferidos há pouco tempo lá pro Putin, lá pro Tecnasa, lá pra cidade da educação. Só que eles mandaram os funcionários lá sem ônibus. Eles têm que esperar 45, 50 minutos depois que eles saem do serviço. O ponto de ônibus insuficiente, eles têm que andar, tem 2 trajetos para eles pegarem. Um, eles têm que andar 2 quilômetros para ver, para conseguir embarcar no ônibus, ou andar 1,8 km para pegar outro trecho. Então, simplesmente tiraram da cartola esse pessoal inteligente, da cidade da educação, da cidade inteligente, simplesmente tiraram esses funcionários que estavam trabalhando aqui na Vila Industrial, mandaram para lá, sem fazer nenhuma adequação de transporte, de ponto de ônibus, de coisa nenhuma. Simplesmente pegaram o funcionário, jogaram para lá. Ele sai do serviço às 4 horas, consegue entrar no, embarcar no ônibus, se conseguir, porque é muita gente que está parada lá sem ônibus, uma hora e pouco depois. Isso daqui é o abandono com que estão os funcionários lá da cidade da educação. Prefeito, eu acho que o senhor tem dinheiro em caixa. O senhor está faltando a gestão. Falta o senhor levantar aí do 7º andar e correr esses bairros periféricos lá da sul, da leste, da norte. Porque o abandono está geral. O abandono está geral. E o senhor vai colher o que o senhor está plantando hoje. Tá. Bom, quero aqui, tenho mais 2 minutos. Quer falar, Juliana? Quer algum vereador, José Cláudio, mas quero cumprimentar as moradoras Ana Paula dos Freitas, né, que está aqui, dizer para ela que todos os 21 vereadores ouviram. Eu espero que eles tenham responsabilidade social e que digam ao senhor prefeito resolver esse problema. Pôr água, regularizar o bairro dos Freitas e, mais do que isso, arrumar as ruas. Acabar com esse negócio de jogar entulho do jeito que ele está jogando, né, para que ele faça de fato o que a gente sempre falou, que é melhor para o meio ambiente, que é melhor para os moradores, que é o antipoeira, né? Ele deveria voltar a fazer isso para ter, inclusive, economia, né? O que ele está fazendo faz mal para a cidade, né? Faz mal para os bairros, né? Vários moradores estão reclamando que o pneu fura todo mês por conta desse descaso que a prefeitura trata o povo, que não é o povo do centro, né? O povo da periferia dessa cidade, que sofre com descaso das péssimas condições, que sofre porque não tem ônibus, que sofre porque não tem saúde, né? A rodoviária velha, que pega as domésticas, estão desde novembro sem fazer aquela limpeza, né, com jato d'água, porque o prefeito, infelizmente, tem olhar para outros, como a gente viu aqui. A lei de zoneamento, a do plano diretor, está olhando aqui de novo para a Vila Diana e não para a periferia de São José dos Campos. Muito obrigada, obrigada por ter vindo, obrigada a todos que me mandaram o vídeo, mandaram para a Dulce Rita, mandaram para a vereadora Juliana Fraga, né? E nós estamos aqui de olho. Quando vem a licitação de lixo, nós falamos, 4 coletores, fizeram com 3, e essa empresa que já saiu de Ilhabela, que é uma tranqueira, e agora quem paga é o povo da periferia. Próximo vereador inscrito para falar, o vereador Roberto Chagas. Com a palavra, o vereador Roberto Chagas. Senhor presidente, boa tarde ou boa noite? Boa noite já, né? O tempo voa. Boa tarde, boa noite aos vereadores. A Ana Paula, que foi a minha vizinha durante algum tempo lá na Vila Ciá, na minha querida Vila Ciá, deixar aqui registrado que o vereador Roberto Chagas continua morando no mesmo bairro, na Vila Ciá. Parabéns aí para quem tem uma condição de estar morando em bairros nobres, como o Aquários, o Urbanova, entre outros. Mas só para dizer que o vereador continua prestando seus serviços na região norte e residindo na Vila Ciá. Bom, a vereadora
que falou agora há pouco, a nossa querida Amélia, ela falou do bairro dos Freitas, que realmente, nesses últimos meses, o bairro dos Freitas necessitava de uma atenção especial por parte do governo, por parte da prefeitura. E eu, por diversas vezes, procurei o governo, até peguei uma pessoa importante dentro do governo, falei, entra aqui no carro que eu vou te levar em alguns bairros da nossa querida Zona Norte. A gente passou ali pelo Jaguari e também fomos até os Freitas. Depois dessa oportunidade, há 2, 3 semanas atrás, a prefeitura iniciou um trabalho importante dentro do bairro dos Freitas. Eu vou mostrar algumas fotos, vou pedir para o Betão, por favor, colocar umas fotos para a gente aí, Beto. Talvez o Betão vai se complicar ali, porque entrou um vídeo também por último, mas eu queria mostrar as fotos. Enquanto o Betão não coloca as fotos, eu queria dar uma parte aqui para o vereador Robertinho da Padaria, por favor. Não chegou a foto. Obrigado, Som. Obrigado, vereador Chagas, pela parte. Eu quero deixar registrado, senhor presidente, o meu requerimento 2446, que foi votado semana passada, pedindo também, então, a ampliação da linha dos VLPs no horário de pico, na parte da tarde, que é o veículo leve sob pneus, para que pudesse, que possa também fazer esse trajeto no horário da tarde, no horário de pico. Porque nós voltamos aqui, fizemos ofício e conseguimos colocar o VLPs em horário de pico na parte da manhã. E então eu pedi para a Secretaria de Mobilidade, através do secretário Graucio e o prefeito Anderson Farias, então, no dia 15, segunda-feira, vai começar então a operar na cidade também os VLPs no horário de pico, na parte da tarde, que é a linha agora é centro-bairro. No início foi bairro-centro, agora centro-bairro, que vai ser a linha Campo dos Alemães, a linha que é a linha 331, e a linha também 341A, e a linha 204A, que é do Novo Horizonte também, e lá do Campo São José. Então agora sentido centro-bairro. Faz mais ou menos, acho que um mês que nós voltamos aqui, que foi sentido bairro-centro, atender as pessoas mais no horário de pico, foi feito esse estudo, essa demanda, que é um carro confortável, que leva 160 passageiros, enfim. Então, segunda-feira começa, vereador Chagas, é uma boa notícia aí para a nossa população e para o desespero, né, também da oposição, que atrapalha a questão da licitação do transporte público na cidade. E também tem mais uma novidade. A partir de segunda-feira também, 4 linhas de ônibus também vão começar a operar. A linha 107, a linha 115, a linha 304 e a linha 331. A linha 107, Alto da Vila Paiva, Avenida Francisco José Longo. E a linha 115, Vila Dirce, Alto Santana, Avenida também Francisco José Longo. 304, Colonial, Praça Afonso Pena. E 331, Campos Alemães, Aquários, até chegar mais ônibus novos. Acho que vai chegar agora em junho, mais 20 ônibus novos, para ampliar a frota de ônibus na nossa cidade. E a licitação do transporte segue, né? O prefeito está achando uma saída para viabilizar com mais rapidez aí, porque como entraram na justiça barrando que a cidade pudesse aderir 400 ônibus elétricos, depois vem aqui falar de transporte público, né? Deveria ter um pouquinho até de respeito, de ter filas, mas atrapalham um processo de 400 ônibus elétricos e vem falar que é totalmente contraditório, né? É um contrassenso do caramba você falar de transporte público e você barrar na justiça uma licitação. Mas o prefeito está trabalhando muito sério, vai dar um jeito de resolver essa situação mais rápido que se possa imaginar, a questão do transporte, da nova licitação do transporte público na nossa cidade, que vai então aí trabalhar com 400 ônibus elétricos, que é novidade, inclusive, uma cidade que é modelo, que se fala muito, Zé Luiz, de Curitiba, ainda não tem, agora acabou de também comprar 2 ônibus elétricos, é o VLP escrito, a cidade de Curitiba, que é uma cidade modelo, copiando a nossa cidade de São José dos Campos.
Coritiba, acabamos de, acabei de ter essa informação hoje, inclusive o prefeito mostrou as fotos do Coritiba, o mesmo carro, o mesmo ônibus vai ser implantado também na cidade de Coritiba, que é considerado uma das melhores cidades. E só também falando ali a questão do lixo, porque aqui o pessoal adora mostrar lixo aqui, né? Lixo aqui como se nunca teve. Toda sessão é lixo, lixo, lixo que ele gosta de mostrar. Eu acho até que a foto deve ser repetida. Esse local aí da Avenida dos Evangelhos, para as pessoas que estão nos assistindo, para o desespero também da oposição, eu acho que daqui 2 meses já sai a publicação digital ali, vai ser um parque maravilhoso. Poxa. Aquele pé vai sair dali, agora, esse ano já vai ser concluído aquilo ali já. Ali vai sair um parque maravilhoso ali, vai mudar aquele pé, não vai ter mais aquela questão, né, daquele lixo ali que mostram. Então, o prefeito não para de trabalhar, o Anderson Faria não para de trabalhar. Agora, para finalizar, vereador Chagas, mais uma vez eu falar, transporte público, você falar de transporte público e barrar uma licitação, ah, meu Deus do céu, aí é um contrassenso que não tem nem o que a gente comentar aqui. Isso aí, parabéns, vereador Robertinho, ele citou aqui algumas linhas essas que, algumas delas que foram citadas, como a 115 e a 107, são linhas que, pedidos que chegaram em nossos gabinetes por diversas vezes. Quero aqui até parabenizar a secretaria por atender o pedido da nossa comunidade. Por favor, ô Betão, conseguiu achar as fotos aí, Beto? Pessoal, opa! Pessoal, só vou apresentar essas fotos aqui que são dos Freitas, porque, olha, de coração, quem me conhece aqui dentro sabe que eu tenho um carinho especial para a região norte e eu não vou mesmo fazer vista grossas para o que precisa acontecer dentro da minha região. Mas também eu não posso deixar de agradecer e apresentar os pedidos que são atendidos através do nosso gabinete. E o bairro dos Freitas, nessas últimas semanas, assim como Jaguari, assim também como o Buquirinha 2 e o Bengalá, tem sido atendido através de um mutirão solicitado pelo vereador Roberto Chagas. Então, eu queria passar algumas fotos. Por favor, Betão, pode passar? Pode ir passando essas fotos aí, Beto. Vocês são trabalhos que estão sendo executados há mais de 3 semanas no bairro dos Freitas. E esse trabalho que se iniciou, nós estamos acompanhando de perto. Então, Paula, não chegou ainda na sua rua, mas pode ter certeza que nós estamos empenhados para que o quanto antes você e toda a sua comunidade possa ser atendida, porque precisa, como foi dito pela vereadora, se a rua não estiver boa, o caminhão-pipa não pode chegar. Então, eu pessoalmente estarei com o secretário, levando isso pessoalmente para que o quanto antes a sua rua, que necessita tanto, seja também atendida. Quero deixar aqui uma parte para o vereador Renato Santiago, por favor. Obrigado, vereador Roberto Chagas. Só junto com o Roberto, que trouxe essa grande novidade dos ônibus que serão implementados nas linhas, né? Colocar aqui também da linha 311, lá do Jardim das Indústrias, que é a linha Limoeiro Centro, que pega lá da Unip, né, vem pelo Limoeiro, Corifeu de Azevedo, depois Cassiano Ricardo, centro da cidade. Essa linha 311 é uma linha que nós estamos pleiteando desde o ano passado, desde março do ano passado, junto aos moradores. E agora a prefeitura também está aumentando com mais um ônibus novinho essa linha. Na segunda-feira nós estaremos lá. Até inclusive já coloquei nas redes sociais, fiz o anúncio, e na segunda-feira a gente vai estar lá também verificando a implementação dessa nova linha. Obrigado, vereador Roberto Chagas, por ceder esse espaço, e estamos juntos, e parabéns pelo trabalho sempre muito eficiente lá na Zona Norte. Obrigado, Renato, parabéns também pelo trabalho que você tem feito, não só na sua região, mas em toda a cidade. Quero deixar aqui uma parte também para o nosso querido vereador Juninho da Farmácia. Boa tarde. Boa tarde, vereador. Boa noite. Obrigado aí pelo... Boa noite, né? Perdi já a noção do horário. Boa noite a todos os vereadores. Eu queria aqui falar para uma vereadora que antecedeu aqui, que eu também escutei, né, o pronunciamento dela sobre a região do Capão Grosso. E gostaria de saber, pontual com ela, passar para nós aqui para a gente poder tentar ajudar a população.
Maravilha, dona Dulce. Eu vou pego com a senhora também. Eu estava me direcionando à vereadora Amélia, mas eu pego com a senhora também, a senhora pode contribuir. É, a senhora falou do lixo, regularização. Sabe que o processo está em regularização, vocês já foram governo, sabe como que é o processo. Não adianta a gente fazer, passar mel na boca dos outros aqui. É complicado, leva tempo, e muito tempo, né? A questão do esgoto, né? Chega depois da regularização, não adianta a gente querer mudar a ordem das coisas. Aí falou do mato lá no Campo São José, a gente também gostaria de saber disso. Do Cajuru, um sofá jogado lá. Acho que nenhum de nós jogamos esse sofá lá. Todos têm deveres, né? O governo tem o seu dever. A população também tem o seu dever de ficar jogando esse tipo de material. A gente tem o PEV, tem opções de poder fazer o descarte de maneira correta. Questão de senhora colocar do Freitas, da ligação de águas também, eu acho que é importante a gente pontuar, até para não criar expectativa para a população, né? A gente sabe que o Ministério Público tem impedido esse tipo de ligação, embaixo está em processo de regularização. Então, a gente tem que ser muito pontual nisso. E queria lembrar, né, que a região lá, a senhora falou do Cajuru, do Mato, né? A gente vai ter lá a duplicação do trecho da Eco até o Sete Parques, de 2 quilômetros, está no pacote do governo, está no site da prefeitura, pode entrar que vai ter esse investimento no local. Dentro do asfalto colocado pelo governo, asfalto novo, vai ter um investimento de 6,7 milhões na região, Tancredo Neves, Santo Antônio, que a senhora citou agora, Pedro Frige, entre outras, Rotatório do Gás, então vai ter esse investimento lá também. Mas depois, se puder passar para mim, eu agradeço muito. Obrigado. Obrigado, Roberto. Parabéns, Júnior, vereador Júnior da Farmácia, também fazendo um trabalho especial, não só na sua região, mas em toda a cidade, sempre atendendo. Bom, citei aqui os Freitas, que é da Secretaria de Manutenção da cidade. Tem vários pedidos feitos para essa secretaria. Muitos desses pedidos ainda não foram atendidos, mas eu não posso deixar de destacar o empenho do secretário Minoro, do secretário adjunto Ademir, lá na minha região, falar do Marquinhos, falar do Jonas e de todos os servidores que têm se dedicado e se dedicado muito para ajudar a minha querida Zona Norte. Bom, vamos falar um pouco de esporte? Vou apresentar para vocês um vídeo aqui. Por favor, Betão. Olá, meus amigos, chegando mais uma vez com vocês, o amigo Roberto Chagas. Vamos falar de coisa boa? Olha aí, ó. Dá uma olhada. A nossa quadra de areia se transformando aos poucos numa quadra society. Você se recorda, né? Estamos no Alto de Santana, Avenida Alto do Rio Doce, próximo aqui ao Telesparque, próximo ao Rio Paraíba, onde havia uma quadra, dá uma olhada nas imagens, onde havia uma quadra totalmente abandonada, era de areia cheia de mato, quando chove vira uma piscina, coisa horrível. Temos um papo aqui com a comunidade falando o que vocês acham de trocar esse piso pela grama sintética. A comunidade ficou apavorada com a notícia. Falou, poxa, que coisa maravilhosa. Lembrar vocês que nós já fizemos uma quadra na Vila Sinhá. Dá uma olhada como que ficou a quadra da Vila Sinhá. Olha que coisa linda. Então, é desse jeito que vai ficar aqui a quadra do Altos de Santana e também a quadra da Vila São Geraldo. Duas quadras já estão em andamentos para se trocar o piso. Tanto do Alto de Santana quanto também da Vila São Geraldo já estão as equipes da empresa contratada trabalhando. Aqui está bem adiantado, hein? E nós vamos continuar acompanhando de perto. Quero aqui agradecer o prefeito Anderson Farias pela parceria, por acreditar no nosso mandato. Como assim? Como eu também acredito no mandato do prefeito. Agradecer a secretária Kátia de Esportes, o meu parceiraço, secretário adjunto Itamar, que tem feito um trabalho espetacular na cidade, que é nosso parceiro. Eu fico feliz em saber que pessoas como você, Itamar, está à frente aí de um setor muito importante dentro da secretaria. Bom, vamos lá? Vamos continuar trabalhando? Tem muito mais por acontecer e nós vamos continuar então levando ao conhecimento da prefeitura quais são esses locais que precisam dessa atenção, e você continua mandando para a gente com certeza as suas demandas que nós vamos documentando e encaminhando para a prefeitura para que se possa ser dada a atenção. Abraço, pessoal! Bom, para finalizar, deixar registrado, gostou, meu querido?
deixar registrado aqui os últimos anos, a Zona Norte precisava de um vereador que realmente andasse pela região, conversasse com os moradores, entrasse dentro dos bairros, buscasse as melhorias e que não tivesse medo de levar isso para o governo, que tivesse que enfrentar o governo que enfrentasse, se tivesse que vir aqui na tribuna e também mostrar o que de fato precisa ser resolvido e também mostrasse. Não há de temer. Na verdade, o que a gente necessita é de se colocar no lugar das pessoas que mais precisam da nossa atenção. Olá, meus amigos, chegando mais uma quadra society dentro de um bairro hoje faz a diferença. Precisamos tirar os nossos jovens do celular. Precisamos tirar os nossos jovens do computador para que eles possam voltar a fazer o que nós fazíamos. Não é isso, vereador Pascucci? Jogar a nossa bolinha, né? Não é verdade? Agora, o vereador fazendo zumba, tá certo, parabéns. Mas é isso, presidente, agradecer mais uma vez a todos. Não entendi, o vereador Fabião também? Ah, pensei que... Ah, tá, ok. Então, tá certo, obrigado. Agradeço, presidente, obrigado a todos. Questão de ordem, o vereador Fabião Zagueiro. Boa noite já a todos. Senhor presidente, quero fazer um convite. Eu, como presidente, né, da Comissão Educação e Promoção Social, quero convidar todos os colegas vereadores para amanhã a gente fazer uma visita lá no Fundo Social. Então, eu convido a todos, deixo registrado, para que a gente possa fazer essa visita. Amanhã, a partir das 14 horas. Vou. Questão de ordem, vereadora Juliana Fraga. Obrigada. Então, eu acho excelente, né? O nosso papel mesmo, fazer visita, fiscalizar e tal. Só que, primeiro, o que aconteceu no Fundo Social já aconteceu mais de um mês, né? E agora nós vamos fazer uma visita com a casa arrumada. Segundo, avisar de um dia para o outro, sendo que a gente tem agenda, né? E a gente faz uma agenda prévia. Aí fica complicado. Então, desculpa, vereadora, eu agradeço, gostaria muito de ir, mas amanhã eu tenho uma agenda que não dá para desmarcar, não dá para mudar, se desse eu até mudaria, mas infelizmente amanhã vai ficar complicado para que, talvez até se acabar antes o compromisso, até dê para eu dar uma passada, chegar em cima da hora ou no finalzinho da visita, mas essas agendas têm que ser comunicadas previamente, né? Para a comissão e para os outros vereadores que queiram ir. Questão de ordem, o vereador Walter Reach. Aliás, senhor presidente, três questões de ordem. Viu? A primeira delas é saudar o deputado estadual, doutor Elton, que visita a nossa casa hoje. Né? Agradecer a ele, né, o bom prato que está levando lá para a região norte. Parabéns, ô doutor Elton. Está acompanhado do Guilherme, o fiel escudeiro, sabe como poucos a maneira de ajudar a população. Então, muito obrigado aqui pela presença, doutor Elton. E temos certeza de que o governador Tarcísio está gostando muito do seu trabalho. Mas, senhor presidente, só para registrar, aquela hora eu tinha pedido a questão de ordem, mas como foi adiado o projeto, né? É uma recomendação para quem é da base do governo. Esse projeto, ele poderia ter uma emenda para valer a partir de 1º de janeiro de 2025. Por quê? Essa questão do plano diretor, né? Repito aqui, ó, não foi feita audiência pública no bairro pontual, que é o São Dimas. É lá que vai ser afetado. Então, fazer a audiência também, entendeu? Mas para valer a partir de 1º de janeiro de 2025, porque nós já estamos... Aqui já foi aprovado o desconto, né, da outorga onerosa. Então, mais esses 20% de desconto, que fica, então, para 2025. E a outra coisa é o seguinte, falou-se aqui do transporte, né? O transporte, realmente, ele foi paralisado porque a questão financeira, não tem estrutura para bancar
os aluguéis dos ônibus. Então, por isso que o Tribunal de Contas brecou esse processo. Era isso, senhor presidente. Também gostaria de registrar aqui a presença do deputado Dr. Elto. Seja bem-vindo a essa casa do povo, doutor. Questão de ordem, a vereadora Dulce Rita. Também queria dar minhas boas-vindas aí para o doutor Elto. Pessoa com que eu tive um imenso prazer de trabalhar nessa Câmara e sei da sua boa vontade e da sua idoneidade. E aproveitar que estamos aqui olho no olho, agradecer pela emenda que o senhor deixou lá no Gaia de R$1 milhão, que está sendo muito bem utilizada agora para a aquisição do mobiliário lá da entidade. Então, minha gratidão aqui, doutor. Também queria falar a respeito do que a visita que vai ter lá no Fundo Social, acho que para alguma coisa serviu essa denúncia, para as pessoas ficarem mais atentas. Infelizmente, a denúncia aconteceu no dia 23 de março, e somente agora que nós estamos sendo chamados para essa visita. Essa visita deveria ter sido chamada no dia seguinte, deveria o prefeito ter falado que ele ia tomar as providências e não mandar na calada da noite retirar o material que nós denunciamos e dizer que estava tudo certo. E falar que a respeito dos ônibus, que o dinheiro que está gastando-se com um VLT aí, dava para comprar uns 10 ônibus convencionais e dando reforço em todas as linhas dessa cidade. É só isso que eu queria falar, porque o ônibus está um caos também nessa cidade. Bom, pelo que eu entendi aqui, o vereador Fabiano Zagueiro fez um convite para os senhores vereadores. Eu acho que não teve nenhuma intimação, né, vereador? Questão de ordem, o vereador Tomás Henrique. Presidente, vereador Fabião, um vereador que trabalha muito aqui na Câmara, que eu tenho imenso respeito na Comissão de Educação, tem insistido para que a gente faça uma visita no Fundo Social, mas eu respeitosamente e gentilmente recuso esse convite. Porque, enquanto membro da Comissão de Educação, nós votamos na Comissão de Educação, e isso está registrado em ata, a convocação da presidente do Fundo Social. E eu quero investigar o caso denunciado pela vereadora Dulce Rita, e não ir lá tomar cafezinho com o presidente de Fundo Social. Não é essa a minha função aqui. Então, o que a gente quer é que se siga o regimento da casa, que a convocação seja encaminhada, senhor presidente, vai chegar no gabinete do senhor brevemente, para que a presidente do Fundo Social preste esclarecimentos, explicações à Câmara Municipal, à Comissão de Educação, que tem como prerrogativa legal investigar os fatos denunciados pela vereadora Dulce Rita, e é isso que a gente vai insistir, ainda que o governo use de estratégia, subterfúgio, para blindar a presidente do Fundo Social de prestar esclarecimentos dentro das estratagemas aqui no Poder Legislativo, que nós vamos resistir e, respeitosamente ao vereador, que está fazendo a parte dele, mas visita não, o que a gente quer é convocação. Questão de ordem, a vereadora Amélia não. Senhor presidente, também sobre essa questão do Fundo Social, é importante quem for, os outros vereadores que não sejam da comissão, peça o que nós já solicitamos aqui. Eu fiz na reunião, estive presente na reunião da educação, o vídeo. Porque o vídeo passou, o vídeo da Fundação Cultural ali tem uma câmera, que essas imagens sejam enviadas para a Comissão de Educação. Eu queria aqui cumprimentar o doutor Elton. Doutor Elton, parabéns pela posse. Estive no seu gabinete, mas foi numa sexta-feira. Conheci o seu espaço. É muito bonito, quero até cumprimentar, porque o teu gabinete aqui também era uma referência. E lá na Assembleia está muito bem instalado. Então, quero cumprimentar a sua visita na Câmara Municipal, cumprimentar pelas emendas que está fazendo, e dizer para você que é importante São José ter elegido um deputado estadual e mandar um abraço carinhoso para o seu pai. Parabéns. Questão de ordem, o vereador Marcão da Academia. Senhor presidente, eu quero aqui primeiro cumprimentar e agradecer o convite do vereador Fabião Zagueiro, presidente da Comissão, né, da Educação, né, que
vai estar indo lá, convidou a gente para ir no Fundo Social de Solidariedade. É importantíssimo quando tem um convite do presidente da comissão, aberto a todos os vereadores, porque quando a gente vai lá, não é para fazer visitinha, não. Nós vamos apurar fatos, nós vamos estar presente no local, não fazendo joguinho político, vou trazer porque que eu quero mostrar, tirar na internet, não, eu quero ir lá. Quero ir lá e ver o que está acontecendo, o que foi feito, qual é a resposta e conversar diretamente, olho no olho, com toda a entidade. Esse negócio de ficar atrás aqui que eu quero fazer fotinha, que eu quero falar, não. Quero ir lá, lá, resolver o problema. Então, obrigado, vereador Fabião Zagueiro, por ter conseguido essa agenda, a gente lá presente. Eu tenho certeza que estaremos fazendo a nossa função, que é fiscalizar. Ir lá e fazer e resolver o problema. E se o problema é resolvido, entender como funciona, entender toda a estrutura, para não ficar imaginando como é que é, imaginando, criando situações. Não, eu quero ver como que está, como está resolvendo, e obrigado pela oportunidade, estaremos presentes lá amanhã, porque eu acho mais importante qualquer outra agenda minha amanhã. Amanhã estaremos lá. Com a palavra, o vereador Robertinho da Padaria. Senhor presidente, eu já não entendo mais nada aqui tem hora nessa casa, né? Falaram tanto do Fundo Social, ficam procurando, né, pacotinho de arroz apurado para ver com goteirinha caindo, para vir aqui falar um monte de bobagem, né, do Fundo Social, que faz um trabalho belíssimo na nossa cidade. O trabalho que esse Fundo Social faz, né, as ações, não só em São José e região, o que fizeram agora aí nessas enchentes que teve no litoral. Quanto o Fundo Social trabalhou, gente? Toneladas e toneladas de alimento. Ah, vamos lá procurar, ver se acha um pacotinho furado com uma goteirinha. Ah, né, vamos aqui, vamos arregaçar com o Fundo Social. Agora, o presidente da comissão faz um convite para ir lá, não quer ir. Eu não entendo mais, eu não sei mais o que está acontecendo aqui. Está muito estranho isso aqui. Quer dizer, um convite do presidente da comissão para ir até o Fundo Social, agora não quer ir. Então, realmente, aí fica difícil. Então, é bom a gente divulgar isso aí, porque falaram tanto do Fundo Social, agora tem um convite para ir lá. Veja bem, vai ser os 21 vereadores vão ser recebidos lá no Fundo Social. E não quer ir, Zé Luiz. Impressionante o que esses vereadores querem fazer. Então, aí fica difícil, de fato, fazer política desse jeito, política séria desse jeito aí. Porque falar o que o Fundo Social de bom, eles não querem falar, a oposição. Quer procurar aquele pacotinho de arroz furado que a goteirinha cai em cima. É aqui que nós vamos pegar para defamar um trabalho belíssimo que aquela equipe faz do Fundo Social. Belíssimo, através da primeira-dama e toda a equipe, e ajudando as populações que mais... com alimento, com móveis, com um monte de coisa que foi feito agora nessas enchentes que teve. Ah, não, mas vamos procurar o quilinho de arroz furado. É isso aí que vai dar ibope. Então, é lamentável. Questão de ordem, o vereador Renato Santiago. Obrigado, presidente. Presidente, gostaria de, mais uma vez... também dar as boas-vindas ao deputado estadual doutor Elton, que volta a esta casa, uma vez vereador, sempre vereador também, o bom filho a casa torna. Então, seja muito bem-vindo, essa casa aqui é sua, doutor Elton, nosso irmão em Cristo, nosso querido Guilherme Osnan também, chefe de gabinete, seja muito bem-vindo. Doutor Elton, parabéns pelo trabalho iniciado na Câmara Legislativa de São Paulo, já percebemos que o senhor veio para chegar de verdade lá na Assembleia Legislativa, já começou lá na enchente São Sebastião, botando a mão na massa, trazendo emendas aqui, não só para São Zé, mas para a região. Então, temos muito orgulho do trabalho que o senhor fez aqui e do trabalho que o senhor iniciou lá na LESP. Então, seja muito bem-vindo aqui, Deus te abençoe em todos os caminhos, tamo junto sempre. Com a palavra... vereadora Dulce Rita. Bom, eu só queria falar o seguinte, que me interessa muito, que eu sou a pessoa mais interessada para acompanhar os trabalhos do Fundo Social, que faz muitos anos que acompanho. Trabalhei com a mulher do Pedro Ives, a dona Vânia, trabalhei com a Rosana, trabalhei com as outras pessoas que estavam designadas na época. Não é contra o trabalho do Fundo Social. Agora que o fato ocorreu. Tá doendo, é. Aconteceu, não foi um pinguinho de água que caiu em cima do pacote de arroz. Eu acho que o vereador que me antecedeu não teve muito
muito interesse em acompanhar, ver as fotografias e acompanhar a nossa denúncia. Mas não foi por falta de convite. Ele foi convidado, sim, para estar tá acompanhando nós aqui. Não foi porque não quis no Fundo Social, na noite do dia 24, quando eu, 24 de março, quando eu fiz a denúncia aqui. Então, não vamos minimizar os erros. Vamos ser justos. O trabalho do fundo é o trabalho do fundo que eu reconheço. Não fui fazer a denúncia para arrebentar com o fundo. Recebi a denúncia e fui lá ver e, de fato, estava correndo os fatos mesmo. Tinha arroz com detergente, com água sanitária, com roupa suja, com colchão furado, com goteira. Se ele não quis acompanhar, então não vem aí conversando mole, não. E se quisesse que nós fôssemos nessa vistoria, nessa visita, não seria agora, às 19 horas, que nós teríamos que ser convidados. Mesmo porque a comissão da educação, o Tomás e a Juliana estavam fazendo aí, e o presidente, o Fabião, que entrou depois, né? Que tomou a iniciativa foi o Fabião e o Tomás, a Juliana e o Tomás, para averiguar os fatos. O Fabião foi a reboque depois, e fazer um convite assim, passar amanhã às 19 horas, amanhã nós estamos fazendo uma visita para o Fundão, Fundo Social. Eu acho que nós merecemos um pouquinho de respeito, viu, Fábio? Todo mundo tem sua agenda, todo mundo tem seu compromisso, e na hora que nós fizemos a denúncia, você deveria ter ido lá à noite, como também foram os outros vereadores. Ninguém se interessou. Ninguém se interessou. Poucos aqui. Foi a Juliana, o doutor Zé Cláudio, a Amélia e eu que estivemos lá à noite. Ainda bem que estivemos à noite, verificamos o que eu tinha denunciado, porque no dia seguinte já não existia mais nada. Quero deixar bem claro para os nobres prades que aqueles que já falaram na questão de ordem, não vou dar a palavra novamente. Questão de ordem, o vereador Milton Vieira. Lino Bispo, desculpa, vereador. Senhor presidente, eu quero aqui também cumprimentar nosso amigo, colega aqui de Câmara, doutor Elton, que acertadamente, né, teve uma posição de sair candidato a deputado, e Deus, né, com certeza, o honrou com essa grande missão, que é ser um deputado que vai ligar o comando do Estado com a nossa cidade. Quero até, doutor, dizer para o senhor que está faltando realmente um deputado que de fato vai ao encontro das situações que nós temos pertinentes ao Estado, não é? Muitas escolas estaduais precisando desse apoio, desse link, não é? Assim como nós aqui, vereadores, fazemos esse apoio com a secretária, com as escolas municipais, com o secretário de Educação, as escolas estaduais também precisam, né, deste apoio. E nós já tivemos aí deputado, que foi até reeleito, mas que não dialoga, que não está presente nessas demandas que tem as escolas estaduais do nosso município. Então, se o senhor puder dedicar um pouco do seu tempo com as diretoras de escola, com certeza você vai ajudar muito, não é? Porque a demanda delas é bastante grande. Às vezes até pedem ajuda para nós, mas às vezes não está dentro da participação do município a resolver aqueles problemas. Então, parabéns, né, por você, inclusive, vir aqui nessa casa, né? Poderia ficar de salto alto, né? Mas você com certeza deixou grandes amigos aqui, a sua presença aqui, por isso que ela é sempre bem-vinda, tá? Obrigado e que Deus abençoe seu mandato. Continue abençoando, tá bom? Questão de ordem, o vereador Milton Vieira. Senhor presidente, obrigado. Primeiramente, para aceitar o convite, né, do presidente da Comissão de Saúde, de Educação, que tem feito sim um grande trabalho junto com os demais membros, e dizer que nós iremos lá no Fundo Social para fiscalizar, para fazer o papel do vereador, né? E também, se tiver o cafezinho lá, nós iremos tomar como em todos os outros lugares nós tomamos, né? Registrar aqui também mais a presença do deputado estadual, doutor Elton, né? Um grande amigo, e em nome do doutor Elton, agradecer à Assembleia Legislativa, né, pela aprovação do projeto de lei na data de ontem do novo salário mínimo, né, paulista, né? O nosso governador Tarcísio de Freitas encaminhou para a Lespe,
né, essa proposta, o salário de R$ 1.550 proposto pelo governo do estado. E na pessoa do Dr. Elton, eu agradeço, né, aos deputados estaduais que tiveram essa sensibilidade, né, de enxergar, né, a necessidade e atender a população paulista, né, as pessoas, os trabalhadores, né, do nosso estado e da nossa cidade, do estado de São Paulo. Infelizmente, né, lá a gente tem, assim como aqui também, a oposição sempre se colocando, né, em questões contrárias, mas dizer que o governo do estado saiu vencedor e a oposição rebaixada. Obrigado, senhor presidente. Questão de ordem, o vereador Roberto Chagas. Senhor presidente, eu quero aqui também falar um pouco, agradecer o convite do vereador Fabão para a visita amanhã no Fundo Social e deixar aqui um testemunho de um fato que ocorreu, acho que um mês aproximadamente, uma pessoa com alguns problemas de saúde, enfim, e na casa dela ela estava sem móveis, sem alimento, sem nenhum tipo de atenção, procurou o gabinete. Nós fizemos então um contato com o apoio social, também com o fundo social, e hoje a casa dela, presidente, está mobiliada, sendo assistida. Então esse trabalho que é feito pelo fundo social é um trabalho espetacular e a gente precisa estar sempre aqui exaltando. Também quero registrar e parabenizar o deputado pelo trabalho que se iniciou, de parabéns. Pode contar também aqui com o vereador nas demandas que a gente tem na Zona Norte. Como assim, eu gostaria de contar também com o trabalho do deputado. Registrar também a presença do Guilherme aqui, parceiro também aqui da Câmara, dos amigos. E é isso. Amanhã estaremos lá, vereador, a partir das 14 horas. Questão de ordem, vereador José Luiz Nunes. Senhor presidente, também para cumprimentar aqui o grande deputado Dr. Elton, simpático parlamentar nosso aqui, que já foi da Câmara, está lá na Assembleia. Está indo muito bem, viu, doutor Elton? Parabéns pelo seu trabalho e venha mais vezes na casa. É sempre uma honra tê-lo aqui conosco. Dizer, senhor presidente, que dei uma ordem agora no meu gabinete, desmarquei todas as agendas para amanhã para acompanhar o nosso presidente, o vereador Fabião, nessa visita. Dizer que também já estive lá no Fundo Social quando fiquei sabendo das denúncias. Fui lá tirar os esclarecimentos e, olha, me surpreende algumas pessoas falando aqui, acho que eles nunca fizeram uma campanha para arrecadar 1 quilo de arroz na sua comunidade, porque sabe muito bem o volume de trabalho que eles recebem e as quantidades de coisas que eles recebem e vem tudo misturado. Os voluntários têm que separar tudo. Senhor presidente, eu já trabalhei em várias campanhas, vendi tudo. Coisas boas e coisas ruins também. Coisas estragadas, às vezes, que às vezes vem junto. Então, gente, amanhã eu, como falei, desmarcando todas as minhas agendas para ouvir dos técnicos do Fundo Social, para que a gente possa, como é que se diz, até uma certa pedir desculpas lá para esses técnicos da maneira como foi denegrida a imagem deles. Deputado Dr. Elton, seja bem-vindo, né? Sempre que quiser voltar vai ser bem recebido, deixou grandes amigos, deixou um trabalho feito nessa cidade e agora trabalhando para o estado. Muito obrigado pela sua presença. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a presente sessão.